castelo de areia. Volte a casa, formiga não pensa. Refaz o formigueiro, formiga não chora. Recomece, não demora. Formiga não canta. Eu sou cigarra, sou cigarra. A princípio, quando eu cheguei na Alice, eu cheguei com uma guitarra, né? E à medida assim, que a gente foi ensaiando, eu fui levando violão. Daí a gente foi percebendo que acrescentava aquela coisa, aquele timbre folk, né? Que dava uma cara pra banda, assim. Cheguei pra Marcela e falei, meu, o que você acha de Alice Não Dorme? Ela nem me perguntou por quê. Ela falou, nossa, que barato. Eu sou cigarra, sou cigarra. Eu sou cigarra, sou cigarra. Eu já gostei de primeira do nome. Já achei divertidíssimo. E o nome traduz a gente, porque a gente se diverte muito tocando, a gente tem muita sintonia assim com o outro. Cai com a maré cheia, cai quando a maré passa, quem mora ali não tem Castelo de Areia é uma parceria minha com a Sueli Mesquita, uma música que eu trouxe pra Alice, que ganhou um arranjo bem legal, que gosto muito. O Alice tem uma pegada rock and roll, mas ao mesmo tempo ela tem uma coisa da música brasileira no meio, que eu acho isso interessante. Cara, o Alice tem um punch assim do rock and roll, a coisa orgânica assim, misturada com um pouco com uma doçura que tem na voz, na interpretação da Marcela. E embora tenham músicas que sejam compostas por outros compositores, misturada com composições da banda, com composições nossas, todas as músicas têm um pouco esse espírito. Acaba tendo uma identidade, uma alma, assim, que eu acho super interessante. Você mentiu pra mim, gastou o seu latim. Eu gosto muito das letras da Sueli, porque traz um humor, uma letra descontraída, inteligente. E a gente gosta de pegar artistas e homenagear, fazer uma música ou outra no show. A gente gosta de trazer coisas novas pro nosso show. Lobo não come lobo, meu bem. Me desperdicei. Você foi só um bobo também. Gastou seu latim. Você mentiu pra mim. Na hora que a gente tá compondo é uma coisa muito, não sei, a gente para pra tocar e vamos fazer uma música e quando a gente viu já saiu a música, parece que era tudo a mesma coisa que a gente tava pensando, assim, parece que o pensamento foi junto, assim, ó, foi uma cabeça só pensando. Todo mundo escuta ali, entende um ou outro. Composições saem super naturalmente, um riff de guitarra já dá uma ideia pra um arranjo de batera, de baixo. O bom da banda é justamente essa união, né? Eu acho que Alice Não Dorme tem muito dos integrantes, muito da gente, né? Só tem graça mentir pra quem é honesto. A gente tá fazendo a pré-produção do disco já, né? E eu acho que pra esse nosso primeiro disco a gente traz canção e traz rock pesado também. Quero esquecer quem eu sou. A gente traz nesse primeiro disco da Alice também Os Grãos e as Chaves, que tá no meu primeiro disco, Arrastando Maravilhas. Então, isso eu tô gostando muito, dessa novidade antiga. Vindo tomar um antigo que ficou pra trás. Da estrada que não cabe de tão sem fim. Com as minhas diferentes pegadas, cada passo, cada espaço, cada espaço, cada passo. Show de amigos, né? E a gente tenta passar esse clima bom, que é natural, assim, da gente, que é o clima da amizade. Então é isso. Cada um põe a sua cara no trabalho, um pouco da sua maneira de tocar. Mas levo meus grãos e as chaves estão a soprar contra o vento.